vocês. Espero que mais um vídeo novo aqui neste canal, gente. E pra você que é novo por aqui, que ainda não me conhece, eu vou me apresentar. Meu nome é Clauté Martins. Seja bem-vindo ao meu, ao seu, ao nosso canal aqui no YouTube. E, gente, hoje o tema do vídeo hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina aqui no meu trabalho, tá? Pra quem tá chegando agora, que não sabe onde eu trabalho, então, gente, eu trabalho debaixo de dois pés de pau aqui no centro, sou vendedora ambulante. Eu vendo café, bombom. E, gente, eu vou mostrar pra vocês o meu dia a dia. É onde eu pego a água, como é que eu me viro nos 30 pra lavar a xícara. Vem comigo que vocês vão amar hoje passar o dia comigo. Vem passar o dia comigo aqui na esquina. E para relembrar, gente, eu sou aqui do Ceará, Crateús, Ceará. Estou aqui no centro da minha cidade, onde eu trabalho, onde eu amo estar aqui, gente. Eu amo esse trabalho maravilhoso, porque aqui todo dia vem gente interagir comigo. Eu tenho um vídeo aqui sim mostrando, mas é muito rápido. E esse eu quero mostrar meu dia a dia aqui, como é meu desafio, porque todo dia é um desafio novo aqui trabalhar. Somente aqui no centro, depois pessoal, que às vezes tem chove, às vezes tem atritos, porque você sabe, trabalhar com pessoas, tem uns que gostam do meu café, tem uns. Assim, do meu café não é se acabou não. Eu não recebo reclamação, só recebi reclamação do chá, mas do meu café eu nunca recebi reclamação, graças a Deus. Então, eu começo o dia montando aqui a banca, ó, já montei todinho os bombons pra vender. E já trouxe as garrafas de café, aqui é a garrafa de chá, aqui é a de café. E aqui são os açúcares que eu lavo, gente, ó. E eu vou pegar a água ali. Então vem comigo, eu vou te mostrar como é o meu desafio aqui, trabalhar aqui no centro da minha cidade. Então, meus amores, é aqui que eu pego a água, tá? Pra me lavar as xícaras. Quando meus clientes vêm, pra tá tudo limpinho, tá? Pra eles tomar um café maravilhoso. Aí quando enche, eu levo lá pra banca, que é um pouquinho, não muito perto, mas também não muito longe. E às vezes tem um rapazinho que me ajuda a levar o balde, quando ele não tá aqui, eu levo, e assim. E assim a gente vai se virando, né? E eu acho assim, que Deus dá um jeito pra todos. Eu agradeço muito a Deus por ter me dado esse pontinho, porque assim, ter me dado essa ideia de eu ter colocado esse cafezinho pra mim ter uma renda extra na minha casa, né? Porque meu marido também trabalha, mas ele é avulso. Ele é eletricista, mas ele é avulso. Então, quando eu comecei, gente, foi muito obstáculo, muita luta, porque tinha um comerciante que não queria que eu botasse lá de frente a minha banquinha. E é isso, gente. E nesse ano eu vou me despedir do centro, porque eu vou sair, porque você sabe, eu não quero passar a minha vida toda trabalhando lá na banca, né? Assim, parte dois pés de pau, eu quero progredir, eu quero coisas novas. Então, esse ano eu vou aproveitar máximo, que em dezembro eu vou encerrar aqui por o centro. Mas se Deus quiser, eu vou colocar, Deus vai me dar um emprego maravilhoso. Eu coloquei nas mãos de Deus, porque a minha decisão foi essa, que esse ano eu vou sair do centro, infelizmente. Mas eu tenho que seguir, sabe? Eu tenho outros projetos e eu gosto muito de viajar, e pra estar na banquinha impacta muito as minhas viagens. E é isso aí. Assim, ainda tem a cadeira ali, ó, que eu guardo, ó. Pra cá, aonde eu guardo as minhas banquinhas, a mesa, a estantezinha, que a senhora aqui sempre me deu essa oportunidade de guardar, graças a Deus. Tipo assim, ó, quem é de Deus, todo mundo ajuda. E é muito bom a gente, onde a gente chegar, fazer amizade, não fazer inimizade. Porque quando a gente é de Deus, como diz, todo mundo ajuda, né, meus amores? Então vem comigo que agora eu vou lavar as xícaras e pra começar a servir meus clientes, né? Então, meus amores, já cheguei com a água. Agora eu tô lavando as xícaras. Tô lavando aqui as xícaras, enquanto meus clientes não chegam, né? E, gente, eu acho muito bom aqui.
Por que que eu acho bom? Porque aqui eu nunca me sinto só. Sempre tem chega uma pessoa, toma um café, conta a sua história, conta a sua batalha, conta a sua luta, né? Aqui eu escuto história triste, emocionante. Aqui eu sou, sabe, acho que é por isso que eu sou muito emotiva. Quando a pessoa começa a contar a sua história de vida, está sofrendo por algo, por aquilo, gente, eu choro junto com o meu cliente. É porque eu sou assim, eu sou uma manteiga. E eu sei que eu vou sentir falta, mas aí, gente, como eu falei pra vocês, aqui é muito bom, mas é muito bem sofrido. É humilhante, por umas partes, né? Mas por outra é bom ter meu dinheirozinho, pouco ou não, mas serve. Em grão, a galinha enche o papo, né? Tem esse ditado, né, gente? E eu adoro estar aqui. Aqui eu danço, aqui eu choro, aqui eu acho graça. Sabe, aqui é meu cantinho que eu criei, sabe? Um cantinho da Caldeira. Que eu acho que quando eu mesmo for sair definitiva daqui, muitos comerciantes vão sentir falta. Quando eu viajo, todo mundo sente falta de mim, porque aqui eu sou super alegre, eu coloco som, eu danço, eu vivo a minha vida. Eu não ligo o que as pessoas vão pensar, vão achar de mim, entendeu? Meus amores, já lavei as xícaras, agora eu vou lavar a cadeira, né? Caso algum cliente chegue e às vezes quer sentar, aí eu dou a cadeira pra ele sentar, né? Todo dia, gente, essa rotina. Lava xícara, lava cadeira, sabe? Mas é assim, né? Aí nessa época, todo dia uma dona de casa tem aquela rotina, lavar louça, limpar casa, fazer o almoço, lavar roupa, engomar, e ainda cuidar de filho, e ainda quando o marido chegar, ainda tem que dar um carinho pro esposo, né, gente? A nossa vida é cheia de rotina, tá? A pessoa que disse assim, eu, às vezes, eu dou um surto, sabe? Porque eu sou uma pessoa que eu me irrito muito com rotina, não vou mentir. Quando eu vejo que eu tô muito aqui na banca, eu viajo, faço uma semana, depois volto. Gente, é tão bom você sair um pouquinho daquela rotina. Quando você volta com gás, com energia, pronto pra trabalhar, né? Sim, meus amores, já lavei tudo, organizei, tá tudo organizado, já tô com a cliente aqui, olha. Bom dia, povo de Deus. Essa manhã é frio, vamos tomar um chá. De que chá mesmo? Capim Santo. Tá junto com Capim Santo, tá uma delícia. Você que tá aí escutando, vamos tomar um chazinho com Jesus. Tão gostoso. É como eu digo, meus amores. Chegou uma pessoa, me dá uma palavra confortável, uma palavra de Deus. Já chegou do desisto, então é como eu digo, aqui eu nunca tô triste. Depois que eu comecei a trabalhar aqui, eu não me senti mais triste. É tão bom receber o carinho, o afeto das pessoas. Comecei o dia desejando um bom dia. Onde, quando eu passo, mesmo que eu não conheça a pessoa, gente, eu já tenho esse hábito de desejar bom dia, boa noite, boa tarde. É tanto quando eu ando de moto, quando eu passo, eu digo, quando é de noite, né? Boa noite, todo mundo se assusta quando eu digo boa noite, todo mundo se assusta. Às vezes eu fico até assim, sem jeito, mas mesmo assim, quando eu desejo um bom dia e uma boa tarde, uma boa noite com uma pessoa, eu não estou com expectativa de receber em troca, porque a gente tem que fazer as coisas para os outros, não com expectativa de receber nada em troca. Sim, meus amores, agora eu estou aqui sentada, descansando, mostrando para vocês. Vendo os pessoal passar, né? Porque eu tô onde eu fico, é entre esquina, né? Tem uns sinais. E hoje o comércio tá um pouquinho fraco, mas é assim, o comércio é assim. Tem dia, tem semana que tá bem, tem semana que tá fraco. Mas o pouco que eu vendo, eu já fico satisfeita e agradecida a Deus, né? Sim, meus amores, agora eu vou já guardar as coisas. Vou colocar dentro da caixa, que é para mim poder levar mercadoria para casa. Todo dia, gente. Essa saga, todo dia é essa rotina. Então vem comigo que eu vou te mostrar como é que eu faço para me levar as minhas mercadorias para casa. Oh.
amor, já tá aqui, ó, já desmontei toda, aqui é o carrinho de mão. Eu boto esse pano, gente, porque vamos passar. Assim, que eu acho muito feio essas calças assim, aí então eu coloco o panozinho, tá? E agora eu vou indo guardar a banca lá no lugarzinho, tá? Porque todo dia eu trago a banca, coloco a banca e essa rolada toda. Então vamos que eu já tô aí com fome, já quero chegar em casa. Sim, meus amores, já finalizei. Agora eu vou mostrar pra vocês aonde eu guardo a banquinha, tá? Então, meus amores, aqui eu coloquei esse pano que é pra gato mesmo já, mas sempre tem os gatos mijando aqui embaixo e tem que ficar toda hora, todo dia limpando. Então eu tiro uma vez na semana pra dar um grau na banquinha, tá? Na mesinha. Então, meus amores, é aqui. Vou deixar cadeira também, e faz muito tempo, e eu acho assim, quando chegar o ponto de eu não vir, porque aqui é uma rotina, né, tem uma rotina diária, monta, desmonta, traz banca, leva banca, mas a gente tem que abrir espaço para as mudanças, e pensamento positivo, eu sei que eu vou sentir falta daqui, porque aqui praticamente todo mundo me conhece, aqui é onde tudo começou. Sim, meus amores, acabei de chegar. Graças a Deus, já é 1:30 da tarde. Então, quis passar pra vocês, mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina lá na banca, tá? Espero que você tenha gostado. E pra você que ainda não é inscrito, se inscreve, deixa aquele like, compartilhe, meu amor. E até o próximo vídeo. Um beijo maravilhoso da Claudê, tá? Fica ligado, tá? Que eu vou sempre ficar postando. Eu vou tirar uma vez por mês pra mostrar meu dia a dia. Eu mostrei lá da banca e agora eu vou mostrar minha rotina um dia de sábado aqui na minha casa, tá bom? Se liga!